Tudo pronto aqui no Brinco de Ouro para mais um clássico, clássico dos milhões. É o clássico do G10. E o Carlos Siqueira já está falando. E o time do Orley, Senna Assessoria, apita o árbitro, a pelota está girando no Brinco de Ouro. É o super clássico aqui, o G10. Todo de azul com detalhes azul claro, lista branca no short e o calção azul marinho. É, ele vem com a 10, é o Giovani. 8 é o Mauro MacGyver. 7 do lado de lá é o Dinho, tudo pelo Dinho. 11 é o Ricardinho, matador de onça. Lá vem, bateu! Teve desvio. Lá do outro lado é escanteio para o time do G10. E tem esse time de verde, limão e branco. É isso aí, é o time do Orley Senna Assessoria. Júnior é o camisa número 10, tá no gol. 15 é o Lelinho, 7 é o Nico. O 14 do lado de lá é o japonês, abre os olhos. E o meia dúzia é o pivôzaço, tá recebendo a bola. É o Neyler, olha o japonês, bateu em linha de fundo. É apenas escanteio para o G10. Pegou o desvio, juizão, hein? Pegou o desvio lá do lado esquerdo. É escanteio, Candreva. Caipirinhas, caipiroscas, cervejinha gelada e também o torresminho maravilhoso. É isso aí. Escanteio posicionado, cobrado pelo Neyler. Jogou Nico de primeira, Neyler ajeitou dentro da área, afasta Mauro MacGyver. É isso aí. Lá vem, escanteio já cobrado. Neyler segurou, lá vem, mais atrás, corta Ricardinho, Giovani. Com Ricardinho, avançou, dominou, jogou na direita, Mauro MacGyver. Lá vem, Lelinho na marcação, Ricardinho. Voltou mais atrás, tranquilamente sai jogando. Dinho recebeu, MacGyver na direita, Nico na marcação, pedalou na frente dele, todos os verdes limões ali posicionados na quadra de defesa. Mauro MacGyver mais atrás, Giovani, craque da camisa número 10, jogou com Ricardinho. Mais atrás, bateu lá na igrejinha no Brinco de Ouro, meu Deus do céu. Oferecimento para Clube da Picanha Trend, delivery de carne e cerveja em 50 minutos na sua casa. Clube da Picanha Trend, japonês, abriu o zóio, veio pro jogo. Ele, Mauro MacGyver, tabelinha com o Neyler, fez ali a parede, não conseguiu chegar. Saiu ali tocando o time do G10, Conte, japonês, vem na marcação, Mauro MacGyver. Virou na direita, Condinho. Jogou, Ricardinho, Lelinho com ele, veio saindo. Fintou ali, melhor pro Lelinho, fez a parede, ergueu a cabeça, vai sair jogando. Jogou, mais atrás, Nico. Na frente, o japonês, dominou. Neyler vem com ele, Nico vem na marcação. Brecou, segurou, Dinho vem e dá o bote. É lateral, Clube da Picanha Trend. Na marca aí de 3 minutos jogados do primeiro tempo, japonês. Abre o zóio, pegou, bateu em cima do MacGyver. A bola sai em lateral. Candreva, que o Neyler vai fazer a cobrança. Japonês dominou, bateu em cima do MacGyver. A bola sai em linha de fundo. Escanteio já cobrado, Mauro MacGyver, Ricardinho vem. Passou, saiu, tá sem goleiro, a caixa! No fundo do gol, Ricardinho! Ricardinho, craque da camisa número 11. Flechada fatal, flechada sem goleiro no fundo do gol. Abre o placar no Brinco de Ouro. 1 para o G10, nada para o time do Orley Senna, que não acordou ainda. Mesmo com a bolada lá no telhado, tá tranquilo lá dormindo. Opa, sai jogando Dinho, sai empurrando todo mundo ali, tá valendo. Lateral já cobrado, Lelinho recebeu do japonês. Lelinho de novo, Nico na marcação. Lá vem,
Puxou para a direita, ajeitou, o japonês correu, fintou, entrou na área. Último toque do time do Orlen, lateral para o G10 com o Tim. É isso aí, todo mundo tá sem banco, só o Carlos Siqueira aqui do time do Orlen, dando uma de gestor, pegando e cornetando a galera. Lá vem, japonês, bateu, Lucas, opa! Tentou encaixar, não conseguiu. Saiu o Júnior, olha o gol, pra fora! Saiu dividindo ali o goleirão Júnior, camisa 10 do time do Orlen. Tá jogando com o Japa. Tenta fazer o toque lá na frente, não consegue. Lelinho pega o rebote. Dinho. Com o Nico, quer dizer. Lá vem, Naylor. Dominou, pisou na bola. Dividiu com o Nico. Com Naylor. Lá vem, Giovani. De novo, Ricardinho. Bateu, olha ali. Tá sem goleiro, pra fora. É, o Paraná vai demorar pra fazer gol, hein, Dinho. Pra ver gol, hein. Nico. Lá vem, Breca domina, sai jogando. Ricardinho, contra-ataque, pode ser agora. Bateu o Júnior, olha o rebote, tocou. Goleiro bateu, bateu, tira o Júnior, olha o Magalhães, bateu o Júnior! Defesaça do Júnior! Escanteio já cobrado, Trivela lá pra trás, lá vem, japonês, abriu o olho, pode ser agora, bateu pra fora. É, meus amigos, o jogo é bom, o jogo é lá e cá. Um abraço pra Cris, que vem lá do outro lado, vê o gol do Nico, vamos ver se o Nico faz gol hoje, hein? Né, Cris? Por ficar cornetando que a gente não fala que o Nico não faz gol, né? Quero ver hoje, hein? Vamos ver, queima a língua do narrador. MacGyver. Vem avançando. Preferiu recuar. Dinho. Ricardinho, opção. Dominou, tocou, olhou, ergueu a cabeça. Posicionou. Lelinho vem na marcação, segura. Naylor vem avançando. Tocou na frente. Giovani. A bola saiu em linha de fundo. Tiro de meta. Orlen Senna, assessoria jurídica. Nico. Meu Deus. Olha aí o que o Nico faz, Cris. Olha aí que o Nico faz. Bom dia, senhor Carlos Siqueira. É, Carlos Siqueira, o gestor fica brabo ali no banco, hein? Brabo, brabo, brabo. Tiro de canto já cobrado. Giovani, recebeu do Ricardinho. Mais atrás, tudo pelo Dinho, vem passando. MacGyver tenta fazer o passe, não consegue. Tenta dividir a bola ali. Giovani, melhor para ele, recebeu. Girou pro meio da quadra, bateu em cima do Júnior. A bola saiu em tiro de meta, já cobrado. Peludinho, roubou a bola do Nico. Lá vem, passou por um, passou por dois. Ricardinho, a caixa! No fundo do gol! Ricardinho! Ricardinho, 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 matador de onça! Flechada fatal, flechada rasteirinha, flechada com gol vazio! O goleirão já estava batido, tabelinha ali mortal, fatal, e Ricardinho amplia o placar na marca de 8 minutos jogados ali. Olha, tira Mauro MacGyver no chute do Nico. A bola foi desviada, saiu em linha de fundo, é escanteio, mundo do esporte. Naylor jogou com o Nico, lá vem, tabelinha. Olha aí, MacGyver tentou roubar, não conseguiu. Deu o corpo ali o Naylor, já ajeitou, saiu jogando, corpo a corpo, valeu, pra lá, pra cá, pra um lado, pro outro, vai tirar, chute em cima do Naylor, é tiro de meta para o time do G10 Conti, é, o uniforme ali tá diferente, mas tá valendo. Lá vem, Dinho, já ligou, Ricardinho, japonês já passou, dominou Giovani, dominou errado, mas ainda consegue ajeitar com ela. Tentou fazer uma jogada de efeito, não conseguiu, passou pelo japonês, abertura na de esquerda com o Ricardinho, já deixou aqui na direita, Mauro MacGyver, vem avançando, time do G10, olha ali, dá o bote, afasta, Giovani joga mais atrás, time do G10 vem vencendo por 2-0, 2 gol do Ricardinho, Naylor na marcação, jogou na direita, lá vem, Lelinho, voltou mais atrás, tudo vem passando pelo Dinho na
Quadra de defesa, jogou do outro lado. E o Giovani não consegue alcançar. Peixoto multimarca, só anda a pé quem quer. É isso aí, o Max e o Foguinho já diziam. Só anda a pé quem quer. Nico recebeu o lateral do japonês, passou por um, passou pro Giovani, bateu! É, o recado tá dado aí, hein? O recado tá dado. E o Carlos Siqueiro, gestor do Orley, tá falando, Ricardinho. Segurou, avançou, passou por um, por dois, por três, chegou no Lelinho, na marcação, jogou mais atrás, Mauro Magalho de primeira, lá vem, de novo, com ele, Dinho, cortou pro meio, passou, vai bater, ajeitou pro Ricardinho, pra fora! Oferecimento para a Indy, alma indígena, coração bugrino, produtos licenciados, exclusivos, acesse indystore.com.br. Candreva, caipirinha, caipirosca, cervejinha gelada. E o torresminho maravilhoso. É isso aí. A feijoadinha que o Letinho adora. Time do Orley, Sena Assessoria, não tá se encontrando em quadra. Olha o Ricardinho metendo um carimbo ali no Lelinho. Japonês abriu o olho, bateu em cima do Dinho. A bola saiu em linha de lado. E temos o tempo técnico campeão, pedido pelo Carlos Siqueira. Tempo técnico campeão é só aqui no Bugrão. É o tempo de oferecimento para Clube da Picanha, trem de delivery de carne e cerveja em 50 minutos na sua casa. É com a galera do Clube da Picanha Trend. É isso aí. Precisou de advogados? É Orley Senna Assessoria Jurídica. Tudo para sua preocupação, seu processo correr bem. Orley Senna Assessoria Jurídica. Peixoto Multimarca. Só anda a pé quem quer. É isso aí, abraço pra galera do Cacique 78 que já já vem pra quadra. Orley Senna Assessoria Jurídica, precisou de advogados, Orley Senna Assessoria Jurídica. Clube 78, o bar dos campeões, o bar da piscina, o bar que tem o lanchinho Boca de Anjo mais saboroso, o lanchinho campeão dos campeões. É isso aí, abraço pro Rodrigo Soares, aquela cervejinha gelada, o chopinho, meu Deus do céu, que o Bill adora, o Bill não perde por nada. Ricardinho, matador de onça, também não. Toma aquele chopinho geladinho depois para comemorar a vitória do seu time. Olha, tá de chuteirinha nova, hein? Que beleza. Giovani passando as instruções. E a galera já vai voltar aqui. O tempo técnico já expirado. 2-0 no placar para o time do G10 Conte. Isso aí, 2 do Ricardinho, matador de onça. Já vem para a quadra novamente. É, o Carlos Siqueira já vai consultar ali o professor Alinho, é, meu querido. É isso aí. É o lateral Candreva cobrado pelo Nico. Olha ali, bateu o Lucas! Espalma, joga pela linha de lado, é o lateral Clube 78. Já cobrado o Nico, bateu pra fora. É tiro de meta Indy que o Lucas vai fazer a cobrança. Jogou na direita, peludinho. Jogou lá do outro lado com o Giovani. Tem quadra, tem avançando em cima do símbolo do Bugrão, do único campeão brasileiro do interior. Tocou o Ricardinho, perna curta, não alcançou. Não chegou na marca aí de 11,5 jogados. É o primeiro tempo, 2 para o G10 Conte, nada para o Orley Senna. Japonês tentou fazer o passe e o Dinho faz ali o desvio de bico. Nico chega chutando para onde o nariz está apontado. Chutou pro gol, a bola saiu pela lateral. Dá a volta, meu querido. É, isso aí. O juizão deu uma força, deu uma moral ali. E vai tocando peludinho lá do outro lado com o Mauro MacGyver. Pedalou, ajeitou. Giovani fez o giro no Nico, ajeitou. Olha, do seu goleiro, a caixa! No fundo do gol! Mauro MacGyver na caixa, na rede, no fundo do gol, flechada fatal, flechada mortal, tá lá dentro, olha o passe do Neylor, opa, empurrou, juizão, não deu nada, contra-ataque, 3 contra 2, passou pelo japonês, ajeitou no Giovani, pode bater, voltou mais atrás, se quiser bater, na trave!
Carlos Siqueira aqui no banco fica louco, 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 louco. Na marca de 12,5 jogados. É. A galera tá reclamando ali que foi falta, hein? Juizão deixou seguir. Tiro de meta mundo do Sport já cobrado. Japonês, vem com ela. Vai bater, bateu em cima do MacGyver. Teve desvio. É o lateral Indy. Que o Lelinho tá ali perto do japonês. Lateral já cobrado. Lelinho recebeu do Japa. Na cara do gol, ele, MacGyver, bateu, é caixa! No ângulo, golaço, no fundo do gol! Japonês! Japa, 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 camisa 14! Tiro zero do placar do time do Orley, agora G10, 3, Orley sendo assessoria 1. É, voltaram pro jogo. Dividida boa ali, Mauro MacGyver, pega daqui, pega pra capa. Lelinho ajeitou pro Neyler, bateu! Meu Deus do céu. Que eu vou dizer lá em casa? O chute caiu lá na piscina da casa do Orley. Tá de brincadeira, hein? Dinho. Olha lá, chega o pau. Que é isso? Lá vem. É, o gestor falando, meu Deus do céu. O gestor tá bravo, hein, Flavião? Parece até o dono do time, hein? Que beleza. É o gerente, vai, vamos dizer aí. Ricardinho, Condinho. MacGyver. Recebeu, dominou, perna esquerda. Vem avançando. Ele, Lelinho, Ricardinho, dominou. Lá, vem, vai chegar o pau. Lá vem. Olha ali, Dinho, com o Giovani. Ajeitou, Ricardinho. A bola veio mais para trás. Não soube aproveitar o contra-ataque. Na marca de 14,33 jogados do primeiro tempo. Nico dominou no peito, na caixa, no chão. Tenta a toca, não consegue passar. Lá vem, opa! Não tá valendo nada. É, pegou falta ali. O juizão já fez a cobrança. Neyler dominou com o Lelinho. Vem avançando. Lá vem, pedalou pra direita. Bateu pra fora! Oferecimento para Indy, alma indígena, coração bugrino, marca licenciada Guarani Futebol Clube. Produtos exclusivos, acesse indystore.com.br. Mauro MacGyver. Ricardinho, MacGyver de novo. Na frente, dominou, no chão, olha ali, sobrou pro MacGyver, afasta, Nico. Chuta para onde o nariz estava apontado. É lateral, Peixoto, multimarcas. Lá vem, Giovani, mais atrás, Condinho. Em cima do símbolo do Bugrão. Vem avançando, Giovani. Ricardinho. Tabelinha ali, ainda vem melhor pro Nico. Ele, o Lelinho, se tocar é bom. Pedalou para um lado, pro outro, ajeitou. Tiradinho. Pela lateral. É o lateral clube da Picanha Trindade já cobrado com o Lelinho, com o Nico de novo, Lelinho de novo, tabelinha, chegou no Nico, bateu em cima do MacGyver, saiu dominando, tocando, já ergueu a cabeça, jogou, Giovani recebeu, olha ali, japonês, veio, tira a bola, o Giovani do Nico, lá vem, MacGyver, voltou, mais atrás, recuou, dominou, Ricardinho, recebeu o passe do Dinho que volta de novo com o Mauro MacGyver. É, o gestor fala pra pegar, fala pra pegar, fala pra morder. Dinho por elevação pro Ricardinho, desvio! Quase ela fechou. Ah, é, meus amigos. Júnior repõe a bola em quadra. É o tiro de meta cacique 7-8. Lá vem. Toque fraco, faltou arroz e feijão pro Nico. Lá vem. Recua, segura. Giovani dominou, ajeitou. Ricardinho. Bola vem chegando na direita com o MacGyver. Giovani, o cara aqui em cima do símbolo do grão. Bate-lhe a carteira, o japonês. Bateu pra fora! É, o japonês cansou ali, hein? Na marca aí de 17,5 jogados do primeiro tempo. É, 3 para o Conte. G10 Conte. Ih, o japonês escorregou, caiu. Olha o Mauro MacGyver perdendo a bola. Jogou de novo. Giovani. Voltou mais atrás, Dinho, dominou, recebeu, ajeitou, jogou, passou o Mauro MacGyver. A bola saiu em lateral, o Orley sendo assessoria jurídica para o time do Orley.
Lelinho com o Neylor. De novo. Lelinho com o Neylor. De novo. Neylor vem com ela. Passou o pé em cima da bola. Achou o Nico na frente. De novo. Lelinho dominou. Passou por todo mundo. Entrou na área. Bateu. Desvio do MacGyver. É escanteio. Clube 7-8. Lelinho jogou com o Nico. Dois na marcação. Bateu em cima do MacGyver. Giovani pega o rebote, sai estourando a bola, caiu com o Júnior. Gestor fala para acalmar, japonês, recebeu. Vem avançando. 18 minutos jogados, Neyler. Dominou. Nico tenta fazer o passe. Neyler. Japonês com Lelinho. Vem avançando, Neyler, recebeu, Ricardinho vem na marcação, Lelinho de novo, vai bater, Giovani trava. É, Carlos Siqueira, o gestor já leva amarelinho. E no amarelinho pro Giovani também, anote aí na sua papeleta. Carrinho não pode, cornetar também não, né? Aí não tem jeito, né? Lelinho na bola, é falta marcada. Lelinho, lá vem, tocou no Nico, saiu o goleiro, bateu, pega o goleiro, ajeitou, Lelinho bateu em cima do Dinho, a bola sai em lateral, Candreva. Lá vem, Lelinho, com o Neylor, fez a parede, ajeitou de novo, bateu! Ao lado do gol do Lucas, é apenas tiro de meta, Clube da Picanha Trendy. Jogou com o Dinho, vem avançando, 19-12 jogados do primeiro tempo. Já temos um intervalinho campeão, opa, escorregou ali o Giovani e o japonês. E a lateral, Peixoto Multimarcas, Giovani dividiu ali com o Lelinho. Melhor pro Lelinho, sobrou com ela, segurou, vai, tá no enrosco, enrosco lá. Para um lado, para o outro, jogou para o meio da quadra. Tocou na frente, Mauro MacGyver pega o rebote. Pode ser agora, jogou com o Giovani, não entendeu a jogada. Olha o Júnior, jogou na frente, Neylor tenta fazer o domínio, passe. Não consegue, a bola saiu em linha de fundo. Aos 19:40 jogados do primeiro tempo. E o cor de papelão molhado veio só para jogar 20 segundinhos. Já domina a bola. Ligou com o Ricardinho. Assistência, bateu Júnior. Defesaça. Tá jogando o Ricardinho no lateral, que o André já cobrado. Lá vem ele, o Sidney. Melhor pro Nico. Bate ali a carteira. Se tocar é bom. Tocou muito na frente. Neylor não acompanha. É o lateral mundo do esporte. Que o Dinho vai fazer a cobrança. 19:55. Mauro MacGyver, vem com ela. Vai bater daí. Bateu. E não há tempo para mais nada. Apita o árbitro. A pelota parou no brinco de ouro. Oferecimento para Orley Senna, Peixoto, Cacique 78. Mundo do Esporte, Candreva, Indy, delivery de carne e cerveja com a galera do Clube da Pecanha Trend, Clube 78. Passando a régua no primeiro tempo. 3 para o G10 Conte. 1 para o time do Orley, intervalo campeão, é agora aqui no Bugrão, um abraço e até já. Tudo pronto aqui no Brinco de Ouro para o segundo tempo das emoções de G10, Conte e também o time do Orley Senna assessoria. Lá vem o japonês, é isso aí, tocando com o Lelinho. Vem avançando o time do Orley, precisa do placar. Passou, Nico jogou na ponta direita, bateu para fora. Quase acerta o Ricarte ali que está chegando. Ricarte, mãos de tesoura, tá ali. E o Vinícius está ali só aquecendo tranquilamente, Vinícius. Que beleza, amarrando aí, depois vem dar uma palavrinha aqui. É tiro de meta, Peixoto Multimarca, só anda a pé, quem quer? Dinho, vem avançando, Ricardinho recebeu,
Ele e o Lelinho, sempre um bom, uma disputa de jogo ali. Lá vem Dinho de novo, mais atrás, japonês vindo na marcação. Achou o Ricardinho, Lelinho na cola dele. Lá vem para lado, para o outro, lá vem, tocou de novo na direita. Mauro MacGyver por elevação. Olha ali, quase virou uma bike o Sidney. Japonês ajeitou com o Lelinho. Dinho na marcação. 3 contra 3. Se virar o Neylor é bom. Ajeitou na esquerda, dominou. Vai fazer o passe em cima do Mauro MacGyver nos Países Baixos. Tocou ali. Afasta Mauro MacGyver. É, tá sentindo os Países Baixos ali. Mauro MacGyver, de novo. Pede para tocar na esquerda. Tocou. A bola vem passando pelo Dinho. Dinho na marca... Nico na marcação. Ricardinho dominou. Avançando agora. Tranquilamente. Está ganhando. Joga na direita com o Mauro MacGyver. E o 13 está lá em cima do outro lado. Lá, ó. Já ciscando ali. Ganhou a bola. Não saiu. Se virar é bom. Opa! Juizão pegou a saída de bola ali do time do G10 Conte. E apenas tiro de lado já cobrado. Lá vem. Bateu por cima do gol e vem cá dar uma palavrinha para nós, o goleiro Mãos de Tesoura. Próximo jogo é o seu. E aqui, Orley Senna e G10 Conte. O que você acha desse jogo? Bom dia, Ricardo. Bom dia, bom dia. Ah, tá um jogão lá e cá, pegado. Olha ali o passe, afasta, Lelinho, conclua. Então, tá um jogão pegado, é lá e cá o jogo, corrido. Os dois lados, os dois times aí se entregando bem pra caramba. Vamos ver. Olha, ó, jogo pegado, pegado mesmo. Ó, chegou o japonês, abriu os olhos e veio dando carrinho aí. Deu carrinho e ganhou a bola ainda. E o super clássico depois, Cacique 78 e Fúria. Jogão, jogão. Jogo de líder, hein? Arrisca o placar? Ah, vamos brigar aí pra ser líder aí hoje. Quem ganha? Ah, Cacique 78, vamos pra cima. Tem gol do Ricard? Vamos ver, se tiver oportunidade a gente vai pra cima. Se tiver uma falta ali, é sua. Certeza. Olha ali, Ricardinho passou agora no Sidney, bateu, pega Júnior! Obrigadão, Ricard. Valeu. Bom dia, boa sorte. Valeu, tamo junto. Isso aí na marca de 2h40 jogadas do segundo tempo. Como eu já dizia, todo domingo temos três certezas de uma coisa: torresminho do Candreva, a marmitinha do Flavião de feijoada para levar para casa e o Ricardinho no chão. Né, Flavião? É isso aí. Oferecimento para Indi, alma indígena, coração bugrino, marca licenciada Guarani Futebol Clube, produtos exclusivos, acesse indistore.com.br. Mauro MacGyver tá jogando com o Dinho, pisou na bola, segurou, ajeitou, e ele já tá aí, ó, de novo, 100% Ricardinho. É isso aí, Dinho. Sambou ali na frente do Japa, olha o Lelinho. Afasta Mauro MacGyver, sai tocando lá na frente. Interceptação do japonês. A bola saiu em lateral. Indy já cobrado pelo Dinho MacGyver. Aqui na ponta direita do ataque do Orley. Já vira lá na ponta direita do ataque do G10 Conte. Lá vem Dinho. Jogou na frente, Sidney. Virar é bom! Ricardinho não conseguiu correr, não chegou na bola. Foi o lateral, Clube 78 já cobrado. Lelinho vem avançando, time do Orley. Tocou, Neylor dominou no chão, voltou mais atrás. Nico ajeitou de novo. Lelinho faz o toque. É lateral cobrado. Orley sem assessoria. Já vem Neylor com Lelinho de novo. MacGyver olhou. Colocou, olhou no olho, hein? Olho no olho, para um lado, para o outro, lá vem, para cá, e chega chegando, jogando pela linha de fundo, é o lateral Peixoto Multimarcas, jogou com o Nico, do outro lado, japonês, vem avançando, tocou no Lelinho, MacGyver ciscou para um lado, drible de corpo, último toque do Ricardinho, a bola saiu em lateral, mundo do esporte, Lelinho. Jogou com o japonês na entrada da área, bateu em cima do Mauro MacGyver. É, mandou o Mauro MacGyver tomar suco de caju. Carlos Siqueira tá armado até os dentes com os palavreados bem reforçados hoje, hein? Que beleza, chegando a marca aí de 4h45 jogados do segundo tempo, 3-1 para o G10. Lá vem, tentou fazer o passo, passou no meio de dois, saiu o goleiro, olha o Neylor na trave, olha ali a bola reboteada, opa!
Saiu jogando o G10 Conte. Contra-ataque, pedalou Mauro Magalha, jogou para direita, bateu Júnior. Já o jogo de corpo ali. E é lateral clube 7-8. Lá vem Ricardinho, Lelinho com ele, MacGyver deu o corpo, ganhou, ali se tocar é bom, Ricardinho pegou, dominou, dois na área, ajeitou, Mauro MacGyver bateu por cima do gol. A Fúria quer o gol, o G10 quer o gol, todo mundo quer o gol, sem goleiro, não conseguiu chegar. É apenas tiro de meta que o japonês já vem jogando, na marca aí de 4:40 jogados. É, 4:40 não, 5:40 jogados do segundo tempo. Lelinho vem com ela, recua, mais atrás pro Naylor, de primeira, japonês. Tocou na esquerda, Naylor. É, o cabecinha do time do Orley. Vem avançando, japonês, dominou. Bateu o Lucas, em dois tempos faz a defesa, sem perigo, nem exigiram muito do Lucas hoje. Fez uma defesa tranquila ali. A bola vem sendo tocada lá na quadra de defesa. Mauro MacGyver e o Dinho. A bola sempre tem que passar pelo Dinho. Agora chegou no Ricardinho. Lelinho vem abafando. Tocou na frente. É, já pediu para ir para o banco. Sentiu, cansou. Giovani vem para a quadra. E o Júnior vem trabalhando a bola com o Naylor. Camisa meia dúzia do time do Orley. Olhou de lado, tocou para o outro. Lelinho, ele versus o Dinho. Giovani vem, acompanha, tentou um elástico ali, tenta dar o bote, não consegue. Lelinho veio pra cima, pedalou, jogou pra esquerda, bateu. Lucas! Olha o rebote, Naylor bateu pra fora do gol! É tiro de meta, Orley Senna, assessoria jurídica. Precisou de advogados, Orley Senna, assessoria jurídica. Belo domínio do Naylor no peito, na caixa, no chão, tabelou com o Nico, que achou lá na esquerda. O Lelinho pedalou pra dentro, bateu, caiu, olha ali, bateu em cima do MacGyver, faz o corte, joga pela linha de lado. É o lateral Peixoto, multimarca, só anda a pé quem quer. Lá vem Nico, bateu em cima do Lucas. Temos o lateral de novo, o lateral Candreva, já cobrado. Lelinho com ele, MacGyver, Nico na área, saiu o goleiro. Tem MacGyver de novo na cobertura, cortou pro lado, bateu ao lado do gol. É apenas tiro de meta. Temos o tempo técnico. Tempo técnico campeão é só aqui no Bugrão. Oferecimento para a Indy. Alma indígena, coração bugrino, marca licenciada Guarani Futebol Clube. Produtos exclusivos, acesse indstore.com.br. Clube 78, o bar dos campeões. É isso aí, o bar da piscina, o bar do Rodrigão Soares. Aquela caipirinha, aquela coxinha com massa de mandioca. E também tem o chopinho gelado. Meu Deus do céu. Tá maravilhoso, maravilhoso. E já já vamos pra lá molhar as palavras. É isso aí. Orley Senna, assessoria jurídica. Precisou de advogados. Orley Senna, assessoria jurídica. Candreva, caipirinha, caipirocas. Aquela cervejinha gelada. Isso aí, o chopinho maravilhoso. Torresminho. Que delícia, hein? Olha o porquinho do Candreva ali, ó. Só comemorando a vitória do seu time. E também a feijoadinha, aquela marmitinha de feijoada que o Flavião das Imagens não perde por nada. E o Letinho também, grande Letinho, aparece aí, Letinho. Mundo do Esporte, é, materiais esportivos, acesse Mundo do Esporte, _ CPS, lá no Instagram, e fale com Adriano Zanetti, grande Adriano Zanetti, aparece aí para tomar uma com a gente, molhar as palavras e comemorar a vitória do Bugrão. É, terça-feira tem Bugrão. Tiro de meta já cobrado. Lá vem o Sidney, bela jogada. Passou por um, passou por dois. Opa! É, diz que pegou na bola, mas a arbitragem. Anote aí, um amarelinho para o Lelinho. Até combinou, hein? Amarelinho para o Lelinho. É, isso aí. Falta em cima do símbolo do Bugrão. Falta para o G10 Conte. Giovani tá na bola. É, arbitragem. Só explica ali pro Lelinho o que tá acontecendo. Tá tudo certo, fez um joia. E aí, Giovani, vai meter a flechada daí? Ou é o... Deixou para o Dinho. Correu, bateu do lado
com o Sidney, cor de papelão molhado do time do G10 com o time. MacGyver pedalou, tentou jogada errada. Lá vem, Japa deu o bote, Lelinho vem avançando. Tocou na direita, japonês voltou mais atrás, Lelinho para um lado, para o outro. Fez a finta, olha ali, entrou na área, bateu em cima do MacGyver. Último toque do verde-limão. É lateral para o G10, Conte. Olha o Dinho, não conseguiu deixar ela sair, passou, tá na cara do gol, bateu o Júnior. Olha o domínio do Nico, pegou, segurou, ajeitou no meio da quadra, no símbolo do bugrão para o Lelinho. Com ele o Sidney, fez o toquinho ali errado, segurou, brecou, vem avançando. Sidney, tocou pra quem, meu querido? Júnior agradece, já sai jogando com o Nico. Dominou com a perna esquerda, jogou pra um lado. Deixou com o Lelinho, vem avançando. E aí, Cabelo, bom dia. Lá vem Neiro ali, domina de canela. E aí a bola sai em linha de fundo, tiro de meta. Conversar aqui com o João Neves, o craque do último campeonato campeão, e agora tá no time do Cacique 78. Próximo jogo, Fúria e Cacique. Jogão? Disputado, né? Vai ser a... verificar quem vai ser o líder aí. Essa... a gente espera ganhar, mas a gente sabe que não é fácil. Do outro lado tem o Alexandre, tem o Vinícius, jogam muito bem, tem o Caveira também. A gente vai pressionar os caras aí pra tentar sair com a vitória. Olha o Sidney na cara do gol, afasta Júnior, enrosca ali, sai jogando. Arrisca um placar, Cacique versus Fúria? Ah, acho que 3-2 pra gente. É isso aí, quantos gols do Cavani? Um ou dois, ah, promessa é dívida, hein, bom jogo. E tá ali o japonês, um corpo caído no chão, é o japonês. E lá vem o Naylor, craque da camisa número 6. Fez o fair play ali, já deu a lateral para o time do G10 Conte, na marca aí de 10:34 jogados do segundo tempo. 3 para o G10, 1 para o Orley. Sidney veio para o meio, segurou, jogou na direita. Mauro MacGyver domina, perna direita, voltou mais atrás. Dinho domina com a esquerda, vem avançando tranquilamente. Passou pelo Neylor, jogou, Jabonei faz a interceptação, joga pela linha de lado. E o Carlos Siqueira ali só coordenando o time do Orley. MacGyver recebeu, tocou errado. Lá vem, contra-ataque, pode ser agora, ajeitou com o Lelinho, entrou na cara do gol, bateu. Tira MacGyver na prensada ali no chute do Lelinho. É tiro de canto, é jogadaça do japonês, hein? E aí, fera, bom dia, vem dar uma palavra aqui pra nós. Dormiu bem, tranquilamente, ou chegou cedo em casa? Bom dia, dormi bem, mas cheguei cedo, né? Cedo, umas 4 da manhã, mas tá tudo certo, vamos pro jogo. E aí, placar do jogaço do Super Clássico depois desse jogo aqui. Fúria e Cacique 78. 3 pontos pra nós, placar é meio difícil de falar, vai ser apertado, mas vamos ganhar o jogo. Tem caixa sua? Vou dar passe, vou fazer a marcação e vamos tentar fazer uma caixinha, né? Se não tiver caixa em campo, depois com certeza terá caixa de cerveja. Isso não tenha dúvida, todos os domingos estamos aí, bebendo várias caixas. Cancelou meu trabalho extra pós-jogo, então iremos tomar uma para comemorar a vitória de alguém. A vitória do Cacique, pode anotar. É isso aí. E aí, Gui, quanto vai ser o placar do Cacique? Meio difícil, né? Eles estão falando que o goleiro dos caras é preparador de goleiro da base. É bem difícil fazer o gol lá, mas 3 pontos, né? 3 pontos? Gol do Thiagão, do papai? Às vezes pode ser. Se tiver sem goleiro, ele faz? Acho que sim, acho. Aí tem grande chance, né? Tem grande chance, mas às vezes ele dá um chute forte no gol que ninguém pega. É isso aí, é o Gui, é o Thiagão, grandes craques aqui, olha o Nico, tira a Ricardinho até de calcanhar, o menino tá tirando, olha o Dinho, bateu, Júnior! Defesaça como um gato, joga a bola pela linha de lado, é o lateral clube da picanha trend, o jogo pega fogo aqui no brinco de ouro, lá vem Dinho, bateu em cima das costas do Nico, lá vem, meu Deus do céu, depois não quer que fala que chuta a bola na casa do Orley, essa aí caiu no portão do fundo da casa do Orley, meu Deus do céu, Neyler.
Lelinho, na marcação dele, o Ricardinho em cima do símbolo do Bugrão, do único campeão brasileiro do interior, pedalou para um lado, para o outro, Ricardinho dá o toque ali, tenta fazer uma gaia, não deu, olha ali, lá vem, a bola tranquilamente cai com o Lucas, que nem trabalhou direito hoje, fez uma defesa tranquila ali, vem avançando, time do G10, toca a bola de lado. Por elevação, no peito, na caixa, no chão, girou cara a cara. Olha ali, Ricardinho tocou, bateu, é caixa! No fundo do gol! Ricardinho! O artilheiro matador de onça, o artilheiro musical, o artilheiro do dia! Pode colocar aí 3 para o Ricardinho, 4 para o G Conti, 1 para o time do Orley Senna. Na marca aí de 14:21 jogados do segundo tempo, amplia o placar. 4 G10, 1 para o Orley e tem escanteio para o time do Orley. Nico cobrou. Lelinho, pura elevação, olha ali, a bola vem chegando com o Lucas, tocou, tá sem goleiro, jogou Nico no peito, na caixa, no chão, sai jogando com o Naylor, dominou, Nico foi pra área, Magalhães na marcação, a bola chegou no Lelinho, entrou na área, bateu o Lucas, desvia pela linha de fundo, vai ali, sai tocando errado, ali, olha o cor de papelão molhado na cara do gol, saiu o Júnior, bateu pra fora! É, meus amigos, o craque do time com a camisa 10 está jogando no gol, você já sabe, né? É sucesso, mas o time do G10 está vencendo. Teve desvio no meio do caminho, é escanteio, clube 7-8. Joga lá atrás, a bola vem chegando pelo Dinho, Ricardinho na direita. Vem avançando o Dinho, pode ser agora, fintou o Lelinho, desvio no biquinho da chuteira. E é lateral, clube da Picanha Trend já cobrado. E a bola saiu lá do outro lado no passe do Ricardinho. Essa foi bonita, meu querido. Essa foi bonita. Tá de parabéns. Caprichei aqui na narração. Lá vem. Naylor no peito, na caixa, no chão. Perdeu para o Magalhães. Contra-ataque. Pode ser agora. Ajeitou, bateu para fora. Era para matar o jogo, hein, Giovani? Que domínio de bola no peito e o passe pro Ricardinho no quarto gol, hein? Caprichou bonito, Lelinho pedalou na frente do MacGyver, jogou pra dentro da área, lá vem, vem chegando perto da área, jogou ali no pé de ferro, dividiu melhor pro Lelinho, passou o japonês, lá vem, ajeitou, peraí que eu vou falar, lá vem, opa, quem tá aí, olha ele aí, é o Marcão da Indy, fala Marcão, bom dia. Bom dia pra todo mundo aí, bom jogo a todos. E a Indy, sucesso? Sucesso, graças a Deus. E beleza, olha aí, Naylor. Vem avançando, Nico, de novo, com o Naylor. Lelinho. Pede pro time vir, o japonês tá lá dentro da área. Tem que aparecer, japonês, abre o zóio e vem. Vem pra cá, japonês, vem pra cá, isso. Não entendeu a jogada. Lelinho dá risada. É. E o cor de papelão molhado vem descansar um pouquinho. E o Giovani vem, já descansou, respirou, tomou um ar. Foi pra quadra de novo, tiro de meta. Peixoto multimarca, só anda pé quem quer, já cobrado. Passou lá na direita, pediu a bola e o desvio no meio da quadra. Naylor faz o recebimento ali. Ricardinho com Giovani. Vem avançando tranquilamente, o G10 tá com o placar. Tranquilo, tá largo, então tá de boa. Ricardinho pra cima, jogou, olha ali a saída da bola, de calcanhar, Júnior, não consegue pegar, bateu o Ricardinho por cima do gol. É, meus amigos, o jogo tá pegado, o jogo é lá e cá, é aqui e lá, tá valendo tudo. Júnior fez a cobrança do tiro de meta, delivery de carne e cerveja com o clube da Picanha Trend, jogou na esquerda com o Nico, ele Giovani, bateu! Pra fora do gol, mas teve desvio no chute do Nico. Aí, Cris, outro chute do Nico, mas foi pra fora. Cobrança de escanteio feita. Opa! Afasta o perigo de ré ali. O Dinho ia tomando uma lambreta ali do Lelinho. É, e foi escanteio. Candreva já cobrado. Lelinho com o Nico. Faz aquele giro dali, giro de lá. Bateu! Em linha de fundo.
É apenas tiro de meta. E o gás do Lelinho lá, foi lá pegar rapidinho a bola. É, então, tem que parar o relógio. Lucas coloca a bola em quadra de novo no tiro de meta. Peixoto, multimarcas, Ricardinho deixou ali, a bola não saiu. Opa, a arbitragem pegou a bola fora, sim. É o lateral, Candreva, que o Ricardinho fez a cobrança com o Giovani. Jogou errado com o japonês, ficou no chão. Giovani, japonês, marcou dele hoje. Brecou, bateu por cima do gol. É o tiro de meta, Mundo do Esporte. Precisou de materiais esportivos, Mundo do Esporte. Acesse Mundo do Esporte, _ CPS no Instagram. E o Dinho tocou aqui pro rapaz da mesa, que saiu tocando errado. Neyler, tá valendo, tocou pelo Dinho, pode ser agora na cara do gol. Fintou o goleiro, ajeitou com o Dinho, bateu pra fora! Não vai ter gol pro Paraná. Lateral já cobrado. Nico recebeu do Neylor. Vem avançando. 19-8 jogados. Ricardinho dominou no meio de dois. Pode ser agora. Saiu, bateu a caixa! No fundo do gol! Ricardinho! Flechada fatal, flechada mortal no cantinho do gol do Júnior. Caixa cheia, caixa lotada, balaio transbordando. É isso aí, 5 para o time do G10 Conte, 1 para o time do Orley. Foi no corpo ali, no ombro a ombro, opa! E tem falta marcada lá na ponta esquerda do time do Orley em cima do time do G10. 19:25 jogados do segundo tempo. O Pio já tá aquecendo, Pio. Já tá aquecendo aí. Já o cacique enquadra. Olha ali o japonês, tenta dar o bote, não consegue. Último contra-ataque, pode ser agora. 3 contra 1, Giovani recebeu, ajeitou, olha agora. Tadeu bateu, tá sem goleiro, tira Nico. Ricardinho ajeitou, bateu pra fora. O chute do Dinho. A bola sai. Com desvio, tem desvio ali sim. Escanteio na marca de 19:40 jogados do segundo tempo. Finalzinho de jogo, a bola vem lá do outro lado. E saiu em lateral, clube da Picanha Trento, que o Júnior já coloca a bola em quadra. Segundos finais, tenta diminuir o time do Orley. Nico, tabelinha, ajeitou. Opa, não dá pra correr de ré, hein, Nico? Não tem jeito, a bola saiu aqui do lado direito. Ricardinho não tem pressa, o artilheiro musical de hoje. Anotou 4 gols ali. Lá vem, tabelinha, ajeitou, errou. Opa! É falta do MacGyver em cima do Lelinho. Disputa boa ali. E tem falta, faltando 3 segundinhos pra acabar. Meu Deus do céu, vamos que vamos. Lá vem. Lelinho. Posiciona ali o canto. Todo mundo dentro da área. Autorizado o goleirão, bateu. Olha o Nico na trave. Afasta o perigo, saiu o goleiro. Opa! E não há tempo para mais nada. Tentou o último suspiro o time do Orley. E não teve jeito. O oferecimento para Orley Sena Assessoria, Clube 78, Clube da Picanha Trente, Indy, Candreva, Mundo do Esporte, Cacique 78, Peixoto Multimarcas e Orley Sena Assessoria, passando a régua aqui no Brinco de Ouro, com 4 gols do Ricardinho, 1 do Giovani, G10 Conte 5, Orley Sena 1, finalizando o terceiro jogo. Um abraço e até mais.